Já adianto, não é trollagem. Ai, ai, ai. Boa noite, senhoras e senhores. Deixa eu ajustar algumas coisas aqui, peraí. Que a câmera, por algum motivo, ela deu uma cagada na direção. O microfone tá bom aqui. O microfone não vai mudar muito, não. O cabelo bonito da porra. Até parece que eu tenho cabelo. É, a câmera que eu já ajustei parece que tá boa, parece que tá legal. Deixa eu abrir a live no TikTok também. Calma aí. Rapidinho. Senhoras e senhores, mais uma vez, boa noite pra todos vocês. Boa noite, sejam todos muito bem-vindos. Não sei como vocês estão bem? Tá tudo bem com vocês? E a gente tem algumas coisas pra conversar hoje. Primeiro de tudo, esse Vem Pra Última Live não é bait, é real, é sério. Mas tem alguns motivos, a gente vai conversar algumas coisas aqui hoje. Então, Gripado, Scooby, Tomioca, Pedido Evasivo, Osamura, Hype, Kevinzinho, muitíssimo boa noite, Tabacudinho, Luiz Felipe P, Noob Fortnite. Ah, ótimo, anúncio, já perdi coisa. Não perdeu nada. Calma, vai tá tudo certo. E aí, o Marzinho do Povo Lab, chega a Sam, chegaram num dia ruim hoje, hein? Hoje não temos notícias boas aqui, só tranqueira vai vir daqui hoje. Essa aqui é a grande realidade. Então, vamos lá. Eu não ia abrir live hoje mais, tá? Eu não ia mais abrir live, na real. Eu só abri porque eu acho que eu quero conversar com vocês. Eu quero explicar algumas coisas. Eu quero explicar o que tá acontecendo. Santo! Boa noite, Santo. Tá bem sempre? Eu tô bem, mas eu vou explicar algumas coisas. Lembra de mim, mano? Algumas lives atrás eu tava aqui. Pior que lembro, não. É o seguinte. De uns tempos pra cá, eu dei uma desanimada forte com as lives, não porque eu não acho que eu não tô crescendo, porque não tá dando retorno, não é por isso. Eu nunca fiz live por causa de dinheiro, não tenho essa ideia. Nunca ganhei nada suficiente pra fazer live mesmo, eu fazia porque eu gosto. Só que de um tempo pra cá, começou a pegar muito forte na minha vida pessoal. Principalmente uma mudança, eu percebi isso, eu senti isso. Eu deixei de fazer muita coisa, eu demorei pra fazer muita coisa, por causa das lives. Mesmo deixando de fazer live alguns dias, mesmo tendo que mudar o horário daqui, mexe pra cá, mexe pra lá. Mesmo assim, eu deixei de fazer muita coisa durante essa semana de mudança. Eu tava hoje terminando coisa de novo pra conseguir vir pra cá conversar com vocês. E isso me trouxe alguns probleminhas. Basicamente, eu não tenho mais tempo de fazer as coisas que eu quero fazer. Matias, obrigado pelo seu follow, seja bem-vindo, mesmo que num momento triste. Por favor, chat, presta atenção no que ele tem a dizer. Não, relaxa, deixa eu falar, eu vou lendo. Vai lá, não, fica tranquilo, fica sossegado. Então, assim, começou a pesar muito no meu pessoal. Então, vocês podem ver que isso aqui não era o plano, isso aqui não era a ideia. Eu montei todo um cenário pra fazer live, os caralhos. Só que, entre conteúdo offline e conteúdo online, a coisa tá pegando muito no online. Porque eu vou ser bem honesto. Eu não tenho horário pra entrar no meu trabalho CLT, no meu trabalho que me dá dinheiro de fato, que me dá condições de fazer isso aqui. Eu não tenho horário pra sair de lá, eu não tenho nada, eu não tenho uma obrigação no meu trabalho a não ser fazer o trabalho. E aqui eu tenho. Aqui eu tenho uma obrigação de horário que está me prejudicando em muitos pontos. Cara, se eu quero... Hoje, por exemplo, hoje eu queria ter ficado até mais tarde na empresa pra poder fazer uns equipamentos lá, umas coisas que eu tinha que liberar, que eu vou poder liberar só na segunda-feira. Eu não fiz isso porque eu vim pra cá porque eu falei, porra, eu tenho live. Aí eu cheguei em casa, eu fui pendurar um negócio lá da televisão, eu tive que parar no meio porque, nossa, eu tenho que fazer live. Aí eu comecei a ver assim que eu tô deixando de fazer um monte de coisinha que parece pequenininha, né? Mas pra um adulto funcional, essa que é a grande realidade, pra uma pessoa que depende de trabalho pra pagar as contas, não são coisas pequenas. Esse negócio que eu deixei fazer hoje no trabalho, ele vai prejudicar uma outra pessoa na semana que vem. Porque eu deixei de fazer. Então, esse tipo de coisa tá me deixando com o pé atrás com relação às lives. Eu só queria sentar aqui, jogar e me divertir, beleza, show. Só que com o meu trabalho no dia a dia, eu não tô conseguindo mais fazer isso. Tá com... Não, mano, não... Eu só cortei o cabelo. Eu tô falando sério, mano... Falando sério hoje, cara, relaxa. Não precisa excluir não. Deixa, não precisa excluir não. Osamura, calma, relaxa. A gente conversa e explica, tá de boa. Fica sossegado. Mas então assim, O YouTube tá indo muito bem, o TikTok tá indo muito bem, o Instagram tá indo muito bem. Não foi você que escolheu. Ah, deve ser o Thiago Safado. É, o YouTube tá indo muito bem, TikTok, Instagram, tá tudo funcionando muito bem. E eu quero manter as coisas funcionando bem. Tá chegando num ponto que eu não consigo mais responder, pra você ter uma noção. O YouTube ele tá pegando muito forte em comentário, muito forte. Eu tô tendo que entrar umas 4 vezes por dia pra responder o comentário do YouTube. E eu não tô dando conta ainda assim. Se eu não entrar 3, 4 vezes por dia, eu não dou conta de responder tudo. Ponto, essa que é a grande realidade. Então, assim, eu tô perdendo muito tempo com essa brincadeira aqui, que eu precisaria fazer muito mais live pra poder crescer. Não sei se isso faz sentido, porque pensa assim. Eu gravo meus vídeos lá no TikTok, eu faço minhas putarias do YouTube, faço no review, sugredita, tal, lá. Só que no final do dia... Nossa, achei que eu tava mutado por algum motivo. Eu ia falar, caralho, ninguém me avisou que eu tô mutado. Até agora tô falando sozinho há meia hora. Tá, no final do dia... Eu gravo isso quando eu quero. Quando eu tenho tempo, quando eu tenho disponibilidade. Batendo o que? No microfone, bati. Quando eu tenho disponibilidade. E eu, pra postar, eu levo 2 minutos pra postar. Sabe, eu levo 2 minutos. Então o meu TikTok tá tudo pronto lá, eu só posto no Instagram, posto no Kawaii, posto em tudo. E eu saio, eu vou fazer outra coisa. E isso tá me pegando muito forte. Porque eu tô me privando de coisas segunda, quarta e sexta pra fazer a live. Que é um problema que no começo eu não tinha e hoje eu estou tendo. Eu não tô sentindo que eu tô com burnout, alguma coisa. Eu não tô falando que eu vou parar a live pra sempre, não é essa a ideia. A ideia é deixar janeiro vazio. Tá? Essa é a ideia, deixar janeiro sem lives. Não vou fazer live em janeiro. Talvez eu abra uma live espontânea, sem aviso, sem compromisso, no dia que eu tiver afim, na hora que eu quiser. Eu não vou chegar e falar, vou abrir tal dia, tá? Eu vou abrir simplesmente, é isso, ponto, acabou. Simples assim. Então, exatamente, evitar uma possível síndrome de burnout. Exatamente. Eu não sinto que eu tô com burnout nem nada disso, porque eu não tô em depressão, eu não tô mal, eu não tô chateado. Eu só tô cansado. Esse que é o ponto. Eu tô muito cansado. Eu tô o tempo inteiro cansado. Então eu não quero mais. Eu só quero descansar. Só isso. Criar conteúdo offline. Obrigado pelas rosas, Luiz. Boa noite, Arthur. Boa noite, Neco Neco. Boa noite, Sam. Obrigado aí. Faz o que é melhor pra sempre. Tô contigo, o que é melhor pra você. Tá certo, Sam. Igual a poesia com os escritores partem no chefe, me privando de tudo, se escondendo no mundo. Mas se eu continuar tendo live até janeiro... Não, Arthur, hoje acabou. Acabou. Hoje eu não faço mais live. O que eu ia pedir pra vocês... Eu vou continuar jogando Fortnite, porque eu quero jogar Fortnite. Então... Eu vou continuar entrando no Discord pra trocar ideia. Se vocês quiserem continuar interagindo comigo, principalmente... em rede social não, pra jogar esse tipo de coisa, pra criação de conteúdo, me segue nas redes sociais, entra no Discord. Eu vou começar a jogar no Discord. Eu entro numa sala e você entra comigo e troca ideia e joga. Tá fora de live, foda-se, tem zero problema, entendeu? Então assim, eu não vou deixar de produzir. Não coloco contratar alguém pra cuidar de algumas coisas pra ti em off. Gandhi, o Sugano tava cuidando disso. Só que o problema não é só cuidar de rede social. O problema é que ter um horário tá me prejudicando. Ih, caralho, aqui eu caguei no pau, né? Pera aí, não, eu resolvo isso fácil. Pronto, tirei o streamer bot. Greco, caralho, Greco. Obrigado pelo subs. Ai, caralho, Greco. Tô bem, gente, eu tô bem. Então, ó, vamos lá. Ó, pra entrar nas redes sociais aqui, ó. Tá aqui, ó, esse é o Discord e essas são as redes sociais. O áudio tá alto, sério? Ah, não, é o áudio do que? Do microfone? O áudio do microfone tá alto, sério? Ah, que estranho. Já era live finita, parou aqui, live finita o quê? Tá maluco, não? Para com isso aí. Você também então, Leozinho, eu tô explicando exatamente isso. Ah, oi, última live. Oi, Martinácio, última live. Você vai continuar fazendo vídeo? Sim, eu vou continuar produzindo pro TikTok, eu vou continuar produzindo... Vou deixar uma coisa bem clara, tá? Eu vou continuar produzindo pro TikTok, pro Instagram, pro YouTube, pra tudo, normal, e eu quero acrescentar novos projetos. Sem live, eu faço novos projetos, entendeu? Arcane, não acredito, Cris, você tá aqui na última live, caralho, que coisa sensacional. Pra quem não é, dá um shoutout no Arcane, pelo amor de Deus. Esse maravilhoso, lindo, queria me dar convite pra Comic Con XP... Eu cuspi na cara dele e falei, não quero, porque eu sou babaca. Quem não conhece pro player de Fortnite, não é, mas a gente fala que é, Enfim, dona Starbucks, é isso. O link do Discord sempre tem no... Eu vou colocar no Beacons, tá? No, tu vai ter tudo lá nas redes sociais, mas tem na Twitch principalmente. Se você for na minha build da Twitch, tem tudo que você pode imaginar tem lá dentro, entendeu? Vamos morrer? Não, não vou morrer, tá tudo bem. Sabe, clicar no momento, não sei, não esqueci de tudo, vocês precisaram, mas de falta. Relaxa, Scooby. Eu só vou parar um tempo, gente. É só isso, é só um tempo, eu só quero um tempo. Pode ser que no meio de janeiro eu chegue e falo, porra, eu quero fazer live de novo. E eu volto fazendo live. Entendeu? Lembrando que assistir as lives quando eu tiver tempo. Mas, né, Coneco, ó, eu vou deixar o nosso bem claro aqui. Eu não estou parando eternamente de fazer lives. A ideia não é essa. A ideia é focar no conteúdo offline pra quando eu voltar bem. Entendeu? Esse é o ponto. Quando eu voltar bem. É um hiato. Exato. Posso comer teu peru no Natal? Pode. Amanhã tem live, então não. Caralho, Arquinha, acabei de falar que isso é legal e você me mete uma dessas. Tá que pariu. Live diretamente de Starbucks. Pode ser. Pode ser. É aí que tá. Se eu abrir uma live assim espontânea, eu abri. Show. Simples. Fechou? Era só pra explicar isso. Pelo dele é meu. Caralho, o que vocês querem mandar pack de sua... Ô, o que virou essa live? De que você não foca em projeto fora da live e quando as coisas derem certo você volta. Mas a ideia é essa, hype. A ideia é justamente essa. Porque, por exemplo, o Osamura tá me ajudando muito com os números da live pra gente ver onde focar. O Sugano tem que voltar a fazer review com ele. É exatamente isso. Ah, tá. Você que tem um tempo pra descansar. Quando eu voltar, eu volto 100%. É sempre bom descansar. Exatamente, né, Coneco? É exatamente só isso. Eu só quero um tempo pra eu descansar. E quando eu voltar, eu falar, puta, mano, olha, dá pra fazer isso daqui, dá pra fazer aquilo ali. Só isso. Tem que pensar, você deve, de vez em quando. Exatamente, eu mataria um pelo período dos rios. Vai ter OnlyFans, vai ter OnlyZemb já já. Perdi algo importante? Sim, essa última live, Gabs. O chat é o reflexo do streamer. Ou seja, todo mundo gosta de peru, é isso? Mas a Queen faz bem cerveja aqui te esperando. Olha que linda. Mas a Queen, muito obrigado pelo seu sub, viu? E obrigado pelo seu follow. É isso. Eu descobri exatamente o que está acontecendo no TikTok. Sério? Perfeito, um belo OnlyZemb. Gente, eu abri essa live só pra isso. Era só pra ser rápido, só pra conversar mesmo. De novo, se você não me segue nas redes sociais, me sigam. Porque, pô, eu quero voltar a postar stories. Eu gostava pra caralho da interação de stories. Só que hoje eu não consigo mais. Eu simplesmente não tenho no meu dia onde encaixar stories. Não rola. E live, por incrível que pareça, eu tinha esse pensamento, tá? É só pôr uma câmera e abrir a live. Não é. Não é. Puta, não é. Live é foda, live é muito complicado, live é muito complexo. Por mais que você fique ali 2 horas só. Ah, são 2 horas? Caralho, é muito trabalho, é muita interação, acaba com você mentalmente. Gabriel, ele fez eu sucar meu salário em você. Ainda bem que é só o salário, né, Matheus? Fazer o TikTok pra seguir, é isso, é isso. Marolinha, boa noite, Marolinha. Quando eu estava num momento muito triste, eu te achei no TikTok e procurei você aqui e você me ajudou bastante, obrigado por tudo. Leozinho. Tomara que eu continue te ajudando por fora. Porque eu não sei se todos vocês já me mandaram mensagem no Instagram. Eu nunca deixei de responder ninguém. Se eu não respondi algum comentário seu em vídeo, seja no TikTok, no Instagram, seja na puta que pariu, eu prometo, foi porque o TikTok não me mostrou a notificação. Porque eu vou atrás. Eu rodo todas as minhas redes sociais todos os dias, de 2 a 3 vezes. Eu rodo essa merda inteira. Eu duvido que vocês vão achar alguém que faça isso. Porque eu dou meu sangue pra tentar responder todo mundo. É foda. Eu respondo 2 semanas depois. Mas eu respondo. Começar a trabalhar. Vou começar a trabalhar programando. Vou investir metade do salário no Only 200. Em donates, outra metade é o investimento e renda fixa. Caralho. Pensando na frente, Gabs. Roger, obrigado pela rosa. Vai botar o link do Discord na build do TikTok? Sam, eu vou trocar a build do TikTok pelo Beacons. Mas se você for na build no meu TikTok, já tem o link da Twitch. Na própria Twitch tem todos os meus links, tá tudo lá, dá pra você trocar ideia de tudo, que, mano, lá tem Discord, tem meus 2 TikToks, tem meu Instagram, tem meu Twitter, Facebook, não tem Facebook, tem tudo, é Zemblos em tudo, gente, qualquer lugar que você jogar Zemblos, eu tô lá, Online, tu já teve que aguentar um kit, só isso não é nem por cento. A última live, tu já teve que aguentar um kit, só isso não é nem por cento da dificuldade, né? Mano, aguentar online não é um problema. É isso que é foda. Independente de qualquer coisa, vai se cuidando e vai fazendo aquilo que se sentir bem. Estamos aqui, vai de acordo com o que vocês precisavam pra cima. É isso, tá vendo? Kenny, muito obrigado mesmo pelo apoio online e offline. Porque offline ninguém vê o que tá rolando. Cara, eu tô tendo que ler comentário todos os dias de gente assim. Nossa, até parece que vida de streamer é difícil e não sei o que. A minha vontade é só te falar lindo, mas eu não sou streamer. Eu sou CLT. O streamer é a parte, sabe? É isso aqui, de tudo que eu faço. É isso aqui. Não é nada. Então a galera não tem noção do que é. E eu tô meio cansado. Eu não tô com paciência pra lidar pra tudo isso. Eu não... Não. Cara, eu podia estar ganhando 3 mil reais aqui por mês. Eu não ia fazer live do mesmo jeito. Não vale a pena. Tá acabando. Olha essa merda aqui. Olha essa merda aqui. Eu tô com um buraco na cabeça de estresse. Tá vendo isso aqui? Não é mais calvo. Eu tô com um buraco sem cabelo já de estresse. Não posso. Não posso. Isso aqui tá foda. Isso aqui eu tenho que cuidar. Isso aqui eu tenho que tratar. Então, assim. Foda, né? Joguei Zembros no OnlyFans e não apareceu nada. Matheus, eu vou criar minha conta hoje. Eu vou criar minha conta no OnlyFans hoje. É isso. Você vai parar de streamar? Sim, eu vou parar de streamar, Marolinha. Pelo menos janeiro. Vasco da Gama, obrigado, viu, meu querido? Dezembro vai ser incrível. Vai ser ótima. Mesmo que não tenha interação, desgasta. Exato, Gabs, é muito difícil interagir com todo mundo. E pensa assim, é uma coisa que pouca gente vê. Acho que o gripado que sabe, a Alissa que sabe, mas é assim, ó. Eu tô interagindo com 2 chats, né? Eu tô no TikTok e na Twitch. Aí eu tô tendo que ter essa interação, jogando, sei lá, o Fortnite, prestando atenção em tudo que tá acontecendo, né? Vendo os resgates pra ver quem doa alguma coisa, quem manda alguma coisa das 2 redes sociais, e ainda lidando com o Discord, com gente falando na minha orelha no Discord. Cara, é muito difícil. É muito difícil. Colocou o cigarro para no ouvido e queimou. Pode falar, eu queria que fosse real. Mas não. É pior que não adianta nada mostrar outro lado, né? Porque eu posso colocar só desse lado, né? Burro pra caralho. Então, assim, é muito foda. É muito cansativo. Muito cansativo. Então, eu queria abrir só pra explicar pra vocês. Eu abri a live hoje só pra explicar pra vocês. Porque eu sei que nem todo mundo me acompanha em todas as redes. Eu sei que, galera, tem gente que me acompanha exclusivamente aqui, né? Exclusivamente aqui. Então eu precisava abrir pra trocar essa ideia com você. E sim, sem contar nessa época do ano, né? Exatamente, Zamura. Essa época do ano ainda que eu sei que vai ser pior. Porque eu sei que meus vídeos lá de bot no YouTube tá arrebentando. Então eu sei que vai rolar ataque pra caralho aqui. Eu nunca vi ninguém sofrer um ataque de 1000 follows nessa rede. Eu fui a primeira pessoa das pessoas que eu sigo, né? A sofrer um ataque de bot de 1000 bots. Então eu não tô ansioso pelo que vai vir aí. Eu não tô afim de lidar com isso. Tira a camisa, eu vou tirar no OnlyFans, eu vou postar uma foto no OnlyFans. Eu vou abrir o OnlyFans e vou postar uma foto sem camisa. Paga lá. É isso. Os caras te amam, né? Games, é normal. Pensa assim, se você incomoda, você vai ser odiado. Simples. É simples assim, 1000 bots seguidos. Gandhi, sim, na segunda-feira foram 1100, eu acho. 1100 bots. 1100 bots. E eu faço 2 horas de live. Você não tem noção do inferno que foi. Você não tem noção do caos que foi. O Seribot, ele me salvou muito forte. Porque esse número aqui era pra estar todo fudido, tá? Valeu, né, Coneco? Valeu, Gabs. Valeu, Minder. 1103. Não, 1104. Foram 1104 no registro lá. Não, você tá maluco. No 1100 bots é muita coisa, cara. Depende de qualquer coisa. Eu te vendo na rua de novo, eu vou te gritar e pensar meu cabelo só que peruca. Obrigado, Marolinha. Tive que identificar a minha conta pra mandar uma mensagem aqui, como vão as coisas por aí. E aí, Flow, eu tô... Obrigado pelo seu follow, seja muito bem-vindo, mas infelizmente você chegou na minha última live por um tempo. Provavelmente até meados de fevereiro, cara. Então, assim, o conselho que eu deixo é, me siga nas redes sociais. Você tá me seguindo na rede social? Você não tá seguindo, né? Então aí fica difícil, cara. Você tá afundando minha cabeça, tá parecendo uma rampa de skate. Porra, aí eu acho que eu não tô ainda, não. Vocês nem falaram nada do cabelinho, que tem até topetinho agora, né? Nossa. Me ensinaram táticas pra esconder a calvície. Não, mentira, não é pra esconder, não. É só porque fica melhor mesmo. Não fica parecendo um mendigo com o cabelo pro lado, lambido. Parece que nunca a mãe fez... Deixa eu trocar ali. Tá bonitinho o cabelo. Obrigado, Zamura. Então, gente... Pessoal do TikTok, obrigado pela presença novamente. Obrigado por terem vindo aqui me escutar e vir falar bosta. Eu vou encerrar aqui, vou ficar um pouco mais na Twitch e depois fechar também. Hoje a gente não vai jogar, infelizmente. Então, uma boa noite pra todos vocês. Quem passa que estamos aqui pra vocês, Seringuilo Gabs, obrigado pelo apoio. Uma boa noite, um beijo e tchau. Tá, live TikTok já foi. Mostrei essa foto pra minha mãe, disse que era o genro dela. Agora quer fazer um jantar pra te conhecer. Só vou ficar quieto, só. Eu só não vou expressar nenhuma reação. Eu vou só ficar quieto. Ah, pode família aparecendo professor de matemática. Caralho, aí foi cuzão, hein? Espero que em fevereiro eu consiga voltar. A vida de adulto vai iniciar. Mano, se não voltar, Thiago, não é um problema, tá ligado? Não é um problema. Tem rede social, tem grupo, tem tudo. É só trocar ideia. É só conversar. Isso aqui não é o fim disso aqui, não é a única forma de conversar com as pessoas. Eu acho que às vezes o pessoal encara a live como o único meio de interação social. Eu sinto que algumas pessoas são assim. Não é só me procurar, se você já é bem para isso, obviamente, não se force a fazer algo que não consegue manter. Ô Zamura, eu quero focar 100% nas redes offline, porque o crescimento do YouTube tá um negócio absurdo. O crescimento de todas as redes, até o Instagram tá legal. Tá tudo funcionando bem. Então assim, eu quero focar 100%. O que eu digo por focar 100%? Manter o que tá rolando agora. Manter de fato. E colocar mais projetos. Então eu quero colocar o projeto Exemplos mesmo, sim, Hype. Exemplos em tudo. Que eu sou totalmente diferente, mas a forma que mais me traz conforto é que eu sou totalmente diferente. É, Thiago, isso infelizmente me desculpa. É que realmente eu não consigo mais fazer. Eu já voltei pro YouTube, Matinácio. Começou a live agora, pode se apresentar? Eu sou piada pra você? Só piada? A carinha dele é carinha de otário, né? Com o olho meio apagado. Nossa, mas um streamer, eu levo desgraça pros caras, não é possível. Games, não é isso. Não é se vai, eu vou voltar. Eu garanto pra vocês que eu vou voltar. Garanto. Eu só não sei se vai ser em janeiro, ou se vai ser em fevereiro, ou em março. Mas eu vou voltar. Você pode ter certeza que ano que vem eu tô na BGS convidado. Vocês podem ter certeza disso. Eu dou o meu... Mentira. Não vou brincar com essas palhaçadas não, que isso aí sempre dá merda. Essas brincadeiras gostosas sempre dá merda. E não vai sair, pô, só não vai ficar em live. Exatamente. Sem brincadeira nenhuma, nunca senti tanta vontade de beijar alguém na boca quando eu sinto por ti desde os primeiros que eu vi um vídeo seu. Caralho, Matinasso. Eu espero que seja convidado pra você ser convidado da BGS. Se vire. Oxi, tem alguma coisa a ver com você? Boa noite, senhor. Eu, hein? Cara folgado. É impressionante, né? Só quer chegar na marolinha, só ficar de boa. Eu acho que se você for focar no estilo de vídeo que você faz falando de God of War Ragnarok, dá certo. Mas, Rap, essa é a ideia, porque eu não sei se vocês repararam, mas eu parei, review. Eu parei. E tem mais coisas que eu já queria fazer há um tempo já. E eu vou ser bem honesto com vocês. Talvez eu consiga fazer o que todos os canais fazem. Olha só que loucura. Eu não quero fazer coisa de jogo. Eu não quero fazer algo de jogo. E se eu fizesse jogando qualquer outro jogo offline e postasse em episódios? Como qualquer lugar faz. Como qualquer canal de review faz. Posto lá um episódio por dia. Ué? Lembra essa música que morre de mão Zembe? Oi, Zamura. Você leu minha mente. Mas, mano, é real, velho. Por que eu não posso fazer isso? E sem live eu consigo fazer. Porque eu não tô preocupado com o número. Ou se eu tenho alguém olhando. Ou se tem alerta. Ou se... Eu posso simplesmente fazer. Talvez você possa expandir os seus conceitos e jogar jogos que você nem imagina que são bons. Também posso jogar indie. Posso. É aí que tá. Sem live, abre meu leque muito. Muito. De um nível absurdo. Abre muito meu leque. Parou porque eu comecei a cobrar 200 conto. Sugano, tem um monte de gente nos vídeos lá falando que cobra 25 reais, velho. Eu vou pegar um de lá. Chupa. O jogo que você pode jogar pode virar review depois, sim. Sim. Eu tinha um projeto em mente de fazer com o Sugano que eu queria... Porque assim, hoje quando eu faço review, eu crio conteúdo para várias redes. Então, tem a review que vai pro YouTube, Instagram e TikTok. O segundo TikTok. Aí tem o POV que eu faço no TikTok principal, que vai pro TikTok principal e pro Instagram e pro YouTube também. Aí tem o texto que eu crio pro Discord e pro Facebook. E tem... Qual que era? Tinha mais um que eu criava, não lembro qual que era. Eu não lembro qual que era, mas eu tinha mais um projeto que eu queria jogar, tipo, os primeiros 30 minutos de tal jogo. Cara, nada me impede de fazer esse vídeo de primeiros 30 minutos, ver como é que funciona, ver como é que eu me sinto fazendo esse vídeo e gravar a sequência inteira do jogo. Nada me impede de fazer isso. Tem nada. Se eu tenho a live, aí me impede, porque eu já tenho 3 dias fazendo live. Mano, uma coisa que tá me deixando muito puto é a questão do horário. Nossa. Que da hora. O problema de horário, de ter um horário cravado com essa live. Eu não tenho horário pra entrar no meu trabalho, gente. Vocês conseguem entender isso? Isso que tá pegando forte demais comigo. Eu não tenho horário pra entrar no meu trabalho, pra chegar no meu trabalho, que é o meu trabalho. É o meu trabalho que me dá dinheiro. Mas eu tenho horário pra fazer aqui. Pensa num homem bonito. Tá se olhando no espelho, biscoito Sam Ailton. Eu não sei direito o que é indie, mas uma coisa que quase não existe são review de jogos no Roblox. Estão dando certo? Isso não tem nada... Ai, isso não tem... Dá pra você inovar. Lembrando que o Roblox é um exemplo. Hype, tem muita coisa que dá pra fazer. Tem muita coisa. Muita coisa. Ailton, o gostoso, o primeiro do seu nome. O comedor de casadas. É ele. Editado no Movie Maker até eu. Se eu não falei, eu ia ser editado. Você falou que, né? 200 conto, não é? 200 conto. Agora, deixa eu te perguntar uma coisa, ô Sugano. O seu contrato lá de trabalho teve 13ª? Não lembro, eu tô pensando aqui agora no fundo da cabeça aqui assim, ó. Só dando uma lembradinha só. Teve 13º? Não lembro, você pode me responder? Teve, não teve? Acho que não, né? Mas nos lembro você teve, né? Interessante. Cara babaca. É, o Sugano é mesmo. Otário. Enfim, senhoras e senhores, Coca-Cola paga. Eu abri só para explicar isso para vocês mesmo. Eu queria conversar com algumas pessoas. Então, muito obrigado pela presença de todos aqui. Vamos mandar a última raid desse canal safado. Eu espero que vocês tenham me seguido nas outras redes de fato. Eu espero que vocês continuem me acompanhando, tá? Se eu não encontrá-los mais... Uma boa noite. Para de falar da última, puta que pariu, desculpa. Me perdoa. Até fevereiro. Até fevereiro, calma, mano. É só. Vou fazer assim, entra no Discord, eu compartilho a tela, eu faço uma live específica. Thiago, quando você tiver com saudade, eu entro no Discord, na sala de voz, eu abro a minha tela, como se fosse live, tá bom? E eu faço uma live pra você. Beleza? Podemos sugestões de coisas pra você fazer? Com certeza, Hype. Fica de olho no Instagram. Hype, você me segue no Instagram? Segue no Instagram. Eu vou abrir muita coisa. Vocês não têm noção. Eu saindo de live, tem muita coisa que eu consigo fazer. Agora sabemos qual é o mod favorito, Zamura. Você recebe vídeo meu, cara. Vídeo meu nu. Você quer mais o que de mim? Você me conhece como... Parou, tô falando merda aqui. Falando umas merda pesada aqui, ó. Aliás, eu vi história lá que você não tava bem. Não é que eu não tô bem, mano, eu só tô cansado. É só isso, eu estou real cansado. Oh, meu trabalho tá me pegando demais, velho. Isso que é foda. Não gosto que a gente tá falando em privado do Insta. Ah, foi mal, esqueci, não podia. Enfim, lembrando, mais uma vez, Discord, redes sociais. Muito obrigado pela presença de vocês aqui. Vocês me fazem um bem desgraçado e meio. Pra quem não me segue ainda, me segue em tudo. E vamos lá pra Ló Gamer. Gamer. Falou Games, falou Biscoito, falou Miri Marocas, falou Thiago. Falou Zamura, Tabagudinho, Hype. Falou Alissa. Como é que vocês estão? Beijo, tchau. Tchau Lacerda. Tchau. Tchau Mazaquim. Um beijo. Tchau Lu. Oi, tchau Lu. Tchau. Tchau, caralho, cadê o botão de raid? Não tem botão de raid. Ai, meu Deus. Ai, que triste.